você não vai morrer desse jeito. O Deus a quem tu serve, ele é perfeito. Ele não vai deixar você morrer assim. Aquieta-te. O Deus que fez a promessa é contigo. Nessas horas de grande aflição, e ele é teu amigo. Tranquiliza o teu coração, pois não é o fim. A medicina deu o veredito que tu vais morrer, e que essa tua enfermidade não tem como resolver. Só que esqueceram que você está nas mãos de quem vida te deu, e que a última palavra pra tua vida, quem dá é Deus. E hoje ele me enviou como um profeta pra te dar um recado. Atenção neste momento, fique atento, não durma, fique ligado. Em nome de Jesus, enfermidade eu repreendo. Seja curado, seja curado agora. Em nome de Jesus, seja curado agora. Eu profetizo cura aqui nessa hora. Em nome de Jesus, seja curado agora. Agora, agora. Seja curado agora. Eu profetizo cura aqui nessa hora. Em nome de Jesus, seja curado agora. Agora.
rebanho menor de uma tribo empobrecida que malhava o trigo escondido dos midianitas para ser um guerreiro, um herói da nação. Gideão tinha Deus posto em seu coração. Ele junta um povo para guerrear, 32 mil armados pra lutar. Aí Deus aparece e a ele surpreende. Gideão, espere, aí tem muita gente. Faça o que ele ordena, pois vou selecionar. Medrosos e covardes, voltem, pois no meu exército luta só quem for guerreiro. Coragem é uma das coisas que olho primeiro. Eles até o ribeiro, e lá mostrarem que serão os meus grandes guerreiros. No final só ficou 300 que foram aprovados, mas eram os 300 que Deus tinha selecionado. Pode ser bonito, ser inteligente, ter anel no dedo, ser super crente, usar roupas caras, carros importado, ser muito conhecido ou ser elitizado. Se não for valente, verdadeiro crente, canela de fogo que nunca se rende, não vai ser escolhido pra ser um dos militantes dos 300 separados. Tem que ter tocha, tem que ter fogo, tem que mais um querendo ser alguém, mais um para louvar, mais um que chega pra pregar. Mais um é assim que pensam, é assim que dizem. Ninguém sabe a sua história e as cicatrizes que você carrega. Mais um que sofreu humilhação, que passou despercebido pela multidão. Ninguém deu crédito à sua pregação, mas Deus viu. Ninguém se importou com a sua adoração, mas Deus ouviu. O desacreditado do anonimato saiu. Possuía um jardim secreto. O seu nome é comentado.
Prisioneiro, mas um sonhador não deixou de ser. E hoje eu posso estar contando a sua história. Você é José, mas não entende agora. Porque sonha, porque sonha. Entenda que Deus nunca se esquece de você. Espere o tempo dele, vai acontecer.
Igreja, eis que vos envio os meus profetas. Lifne boyon Adonai, Hagadol vehagorah. Antes que venha o grande e terrível dia do Senhor. Omi meharkia etion boho, measher ozenu. Mas quem suportará o dia da sua vinda? Ishma et asher harua, omer lakehelot. Quem tem ouvidos, ouça o que o Espírito diz às igrejas. E João escreve as coisas que direi. Sete cartas a sete anjos de sete igrejas. Tenho visto a aflição, muitos precisando de correção, e a necessidade de ouvir a minha voz. A igreja de Éfeso, lembra-te, pois, de onde caíste, e arrepende-te e pratica as primeiras obras, pois senão brevemente a ti virei. Tirarei do seu lugar o seu castiçal, se não te arrependeres. Volta ao primeiro amor, ó igreja. Volta ao primeiro amor. A igreja que está em Esmirna, nada temas das coisas que has de padecer. Que sejas tentado e também atribulado. Ser fiel até a morte, dar-te-ei a coroa da vida. A igreja de Pérgamo, não ameis o mundo e nem os sacrifícios de todos. Prostituição. A igreja em ti, a
cativa. Não deis ouvido a Jezabel, que implantou em vosso meio idolatria e prostituição. Buscai a santidade. Dentre os mortos, desperta, ó tu que dormes, e Cristo te esclarecerá. A igreja em Laodiceia, que busca só riqueza, prosperidade financeira, igreja morna, Deus vomitará. Igreja morna, Deus vomitará. As tuas obras, e diante de ti pus uma porta aberta que ninguém pode fechar. Tendo pouco, não negaste o meu nome. Como guardaste a minha palavra com paciência, eu também guardarei da tentação que há de vir sobre a terra, para tentar os que habitam nela. Eis que venho sem demora. Guarda o que tens, para que ninguém tome a tua coroa. Da trombeta será o grande arrebatamento. O
sinais estão mostrando cada dia mais. Só se fala em guerra, não se vive a paz. Homens matam por prazer, está escasso amor. Tudo está anunciando a volta do Senhor. Muita gente em pecado sobe no altar. Muita gente toma ceia sem se consertar. Não percebem que caminham para a condenação. Pode se esconder de Deus. Ele sabe muito bem quem são os filhos seus. Foram marcados com seu sangue pra morar no céu com ele. Mas quem resistir ao pecado e for fiel até o fim, será salvo. Será salvo. Será salvo. Mas quem resistir ao pecado e for fiel até o fim, de vigiar mais, é tempo de se consagrar mais, é tempo de orar mais, tempo de santificar mais, é tempo de vigiar mais, é tempo de se consagrar mais, é tempo de orar mais, tempo de santificar. Sua voz desde quando ele nasceu.
tentaram calar sua voz desde quando ele nasceu. Foi perseguido e humilhado, um filho de Deus, morrendo açoitado na cruz, cumprindo aqui sua missão. Mas o que ninguém esperava era sua ressurreição. Ele ressuscitou e derrotou a morte. Ele ressuscitou porque é o mais forte. Ele ressuscitou pra derrotar o inferno e mudar nossa sorte. Ele ressuscitou com glória e poder. Ele ressuscitou, pois nasceu pra vencer. Ele ressuscitou, mas naquele dia ele irá vencer pra reinar com poder. A chave do inferno tomou e a sua boca fechou. Nosso Deus está aqui. Há evidências em todo lugar de que nosso Deus está aqui. Há mudanças ocorrendo já. Pois o nosso Deus está aqui. Há evidências em todo lugar de que nosso Deus está aqui. Vem e faz transbordar os nossos corações em teu amor. Nosso Deus está aqui. Há evidências em todo lugar de que nosso Deus está aqui.
caminhavam e conversavam, mataram nosso mestre. E agora, o que vamos fazer? Mas no meio do caminho apareceu um homem, seguiu com ele. Para o jantar. Mas na hora de dar graças no partido pão, lhe abriram-se os olhos, descobriram então. Era Jesus o tempo todo que estava conosco. Pois ardia o coração ouvindo seu falar. E hoje aqui neste ambiente eu sei que ele está. Mulheres que Deus levantou pra orar, ungidas.
vidas pra louvar a Deus e pra profetizar. É Deus que usa e faz como Ele quiser. Ele usa um menino, Ele usa um homem, Ele usa mulher. Quando elas se ajoelham e começam a clamar, o Espírito de Deus já começa a operar. Como Ana, elas oram. Como Débora, são guerreiras. Mesmo nas dificuldades, como Ruth, são companheiras. Ungidas mulheres que Deus levantou pra orar. Ungidas pra louvar a Deus e pra profetizar. Se passou uma mulher que tinha sede, estava junto ao poço pra água apanhar. Era a mulher samaritana, a pecadora de Sicar. Jesus então falou: dá-me de beber porque eu tenho sede. E ela respondeu: não vem. Bebê!
então falou: dá-me de beber porque eu tenho sede. E ela respondeu: não vê que o meu povo é inimigo seu. Eu sou samaritana, o senhor judeu. Como podes vir aqui falar comigo? Com os olhos de amor, vendo a sua angústia, o mestre falou: filha, se soubesse quem de fato sou, me pediria água, eu lhe daria de beber. Me diz então, senhor, onde está a fonte? Eu quero dessa água, pois este poço é fundo, eu já estou cansada. Não está sendo fácil a minha sede saciar. Então ele lhe disse: escute com atenção, eu vou me apresentar. Eu sou a água viva que brota da fonte eterna lá do céu. E quem beber de mim jamais voltar a ter sede. Esta palavra é fiel. Sou eu quem te sacio. Seu peito pra fazer missões. Vai, missionário, levar Jesus aos corações. Missões a gente faz em todo lugar. O servo fiel vai aonde Deus mandar. Vai, missionário, Deus quer te usar. Acreditaram e os joelhos que dobraram. Vai, missionário, você é valente. Vai, missionário, Deus está na sua frente. Vai, missionário, anunciar a salvação pra este povo tão carente. A gente faz em todo lugar. O servo fiel vai aonde Deus mandar. Vai, missionário, Deus quer te usar. Não tem salário, faz tudo por amor. Sempre vai cumprir o ide do Senhor com as ofertas dos irmãos que acreditam. Acreditaram.